Dia 7 de julho é o Dia Mundial do Chocolate. Esse é um dia muito especial para os amantes desse doce tão querido internacionalmente. E para celebrar a data, a gente traz agora uma reportagem especial de Dar Água na Boca. Acompanhe! Dia 7 de julho, dia especial para os amantes do doce mais famoso do mundo. É o Dia Internacional do Chocolate. A data marca a chegada do chocolate na Europa no século XV e desde então, pouca gente resiste a essa delícia. Qual que é a relação de vocês com o chocolate? Gosta, não gosta? Nossa, eu dependo do chocolate pra viver, gente. Eu amo. Eu adoro chocolate, gente. Eu sou suspeita pra falar, porque eu amo muito. É o melhor doce pra mim. Não existe outro doce a não ser o chocolate pra mim, que eu adoro mesmo, de verdade. Quantos chocolates a senhora já comeu hoje? Dois. Só dois. Mas tô com outro aqui. Tá com outro já pra comer depois, né? Vai comer depois da janta? Ah, não. A janta vai demorar muito. Daqui a pouco. Ah, eu se puder comer umas quatro vezes no dia, eu como. Eu gosto bastante. Eu também adoro. De acordo com a Associação Brasileira da Indústria de Chocolates, Amendoim e Balas, a produção brasileira de chocolate cresceu 6% em 2023. Foram 805 mil toneladas do produto. No momento, destacar que no último ano o setor cresceu 6% e a nossa expectativa é que esse ano continue crescendo. E a gente vive um ano especial, um ano de oportunidade para o nosso país. Enquanto o norte da África tem problemas com a produção do cacau, quebra de safra, questões climáticas, isso gera uma grande oportunidade para o nosso país voltar a ser protagonista na agenda do cacau. Ainda de acordo com os dados da associação, o consumo per capita também cresceu no ano passado, de 3,6 quilos por pessoa em 2022 para 3,9 quilos em 2023. O dado ainda é tímido em relação aos europeus, que são os maiores consumidores de chocolate no mundo. E não tem como falar de chocolate sem antes falar do cacau. O Brasil é o sexto maior produtor mundial, com Bahia e Pará sendo os maiores produtores. Foram aproximadamente 18,7 mil toneladas de amêndoas de cacau recebidas pela indústria processadora no primeiro trimestre de 2024. No ano passado, o governo federal lançou o Plano Inova Cacau, uma iniciativa que tem apoio de toda a indústria, do terceiro setor, do governo, dos governos estaduais, enfim, é uma coalizão de várias forças para que a gente possa desenvolver em um curto espaço de tempo, dobrar a nossa produção, sair das 200 mil toneladas para 400 mil toneladas, tornar o Brasil autossuficiente na produção de cacau e também voltar a ser um importante exportador desse produto, que é a matéria-prima do chocolate, e não só exportar o chocolate de qualidade que o Brasil já produz, mas também as nossas amêndoas. Um momento importante para destacar o papel que o cacau tem também na preservação das florestas. O Brasil recebe no ano que vem a COP30 e o cacau, tenho certeza, que vai brilhar como um grande defensor das florestas, do meio ambiente, porque falar de cacau é falar de sustentabilidade. E o nosso país vai sim, num curto espaço de tempo, ser um importante produtor de cacau. A gente acredita nisso e trabalha com isso. Segundo a Associação Nacional das Indústrias Processadoras de Cacau, diferente dos outros países, o Brasil tem todos os elos da cadeia do cacau, o que o deixa com um enorme potencial em relação aos outros países. Nos últimos 5 anos, produzimos em média 200 mil toneladas de cacau. A produção de cacau no Brasil acontece principalmente na Bahia, Pará, Espírito Santo e Rondônia. Mas hoje, vários outros estados começam a investir em cacau, como São Paulo, Tocantins, Mato Grosso, Roraima e Ceará. Também somos um importante produtor de derivados de cacau, com mais de 6 fábricas instaladas na Bahia, Pará e São Paulo. Suprimos com licor, manteiga e pó de cacau o mercado interno e exportamos para países como Argentina, Chile, Canadá e Estados Unidos. Também somos um importante mercado consumidor de chocolate. Diferente de outros países, o Brasil tem todos os elos da cadeia do cacau,
produtores de amêndoa, indústria processadora de cacau, indústria chocolateira, rede de vendas e o consumidor final. O Brasil tem um enorme potencial. Retomar a autossuficiência na produção de amêndoas, alcançando inclusive volumes para exportação. A Lívia é confeiteira e especialista na produção de brownies. O chocolate é o principal ingrediente do doce e é sempre uma boa escolha para presentes e datas comemorativas. Como todo trabalho, tem as suas dificuldades, o dia a dia na cozinha não é fácil, mas é um trabalho extremamente prazeroso. A gente faz dois tipos de massa, com o chocolate, que é o principal ingrediente. O chocolate meio amargo, que compõe a massa tradicional, e o chocolate branco, que compõe a massa blonde, que ela é de chocolate branco e leite ninho. Com essas duas massas, a gente faz uma infinidade de brownie mesclando com vários recheios. Tem que fazer com carinho, paixão, bons ingredientes e muita qualidade. Além da importância econômica, o chocolate traz uma atmosfera de união e partilha. Essa característica se destaca no ato de presentear quem amamos com chocolate. O que você falaria para uma pessoa que te dá um chocolate de presente? Nossa, muito obrigada, dona, tem um abraço. Você já deu um chocolate de presente para ela? Com certeza. Vários. Ah, dá todo chocolate e para a namorada, né? Chocolate é muito bom. Aproveita.